Fala aí, galera, Marcos na área, canal Nerd 4.0, voltando aqui com Bubsy, The Holy Strike Back. Tá, um jogo aí lançado em 31 de outubro de 31 de outubro de 2017, acertei, é isso daí, tá? Então, é um jogo aí, é jogo de plataforma, aquele estilo antigão, um jogo novo, mas antigo, tá? É divertido, é bacana, um jogo simples, mas que alegra a vida, a nossa existência aqui na Terra. Então, por isso que eu resolvi jogá-lo aqui no canal e compartilhar com vocês, porque esse daí é bacana e é legal. E é isso. Então, vamos lá pro jogo. What could possibly go wrong? Entramos aí na tela principal desse gatinho fajuto e vamos lá pro jogo. Espera aí. Ah, aqui. Simbora. Aí, ó. É plataforma, bonitão. Vai lembrar a gente aí, é Crash, né? No caso, os de plataformas antigos lá, ó. Eu não lembro Crash, não. Só algumas partes, assim, né? Ó, o Sonic. Mais ou menos. Mas vamos lá. Vamos fazer o tutorial. Ah, esse jogo aqui, ó. Ele não é localizado para português do Brasil. E ele existe aí nas plataformas PlayStation 4 e o Windows, tá? PC. Que é a versão que eu tô fazendo aqui para vocês. Então vamos lá no tutorial. É maneirinho. É bonitinho. E vamos lá, vou mexendo aqui no meu celular. Vamos lá, vamos pro jogo. Ó, no tutorial aqui, ó, o objetivo aqui já é pegar 400 novelos de lã. Então vamos embora. O cenário é legal, o gráfico é legal também, né? Por um jogo desse tipo, onde o fundamental realmente é a diversão, precisa de gráficos escalafobéticos, né? Então aqui, ó, a gente pula com A, a gente dá um salto muito louco com X, tá? E com Y, a gente dá uma aplanada, digamos assim, né? Então vamos lá, embora eu esteja aqui no tutorial, tem um tempo. Aí você me pergunta, é pra que esse tempo? Não sei, não sei. Não faço ideia. Eu só quero jogar. Então, ó. Afinal de contas, você tá no canal Nerd 4.0, tá? Do gamer que não sabe o que fazer, mas joga mesmo assim. Então é isso. É o meu bordão agora. E eu gosto muito dele. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui embaixo, né? Ó, tem um treco ali, mas eu não... Vamos subir aqui. Ah, não, aqui é de onde... Aqui é de onde viemos. Como diria lá no filme do Van Damme, retroceder jamais. Quem é da década de 90, de 80, de 90, sabe o que eu tô falando. Entendeu? Eu sou tiozão mesmo, eu sou velho mesmo, entendeu? Mas eu sou um gamer inveterado, jamais deixarei de jogar, é isso que importa. Vamos ver aqui. Pode crer, cara. O jogo é tranquilão, é divertido sim. E vale a pena, por que não? Jogar, entendeu? Eu ia fazer até esse jogo aqui como live.
Por pouco eu não fiz isso. Vamos ver aqui, ó. Ah, aqui já tem. Começa os macetão aqui. Tem uns pontos que ele pode. Que o Bubsy pode ficar preso aqui, pode escalar, né? Ó, aqui já é a planada. A gente tem que pular. E ó. Ah, garoto! Demonstrando total habilidade aqui. Eu tô descendo aqui pra ver se tem alguma coisa, tá? Ó, já perdi ali. Vamos recuperar. Ó, aqui a gente já quebra, que é aquele poderzaço aqui do... do Bubsy apertando o X. Pô, eu falei brincando nisso, mas até lembra, né, um pouquinho o Sonic, assim, devido às proporções. É óbvio que o Sonic, pô, é um jogo lendário, né? Pô, lembra um pouco o Mario também. Não, dá pra atingir os adversários pulando em cima deles. Ó, tá falando aqui pra eu apertar o X. Isso! Aperta o X e se lasca. Muito bem. Só eu mesmo perdi a vida no tutorial. Mas tudo. Parece legal, pra vocês verem que todo mundo pode curtir o jogo, entendeu? Ai, não, não é possível, peraí. Não, aí eu tô de brincadeira, aí não. Parei. Vamos jogar a sério agora. Vamos jogar a sério. Ah, depois não, não. Aí não, filho. Aquele negócio ali tá esquisito. Acabar com esse pessoal aqui, ó. Ah, eu queria acertar o cara, não consigo também. Pera aí. Tá falando pra eu apertar o X, mas não vou, não quero, tô morrendo. Peraí. Tá. Ah, já peguei a câmera, isso aqui eu não sei o que que é, entendeu? Que a gente bate nele, a gente perde. Ah, só... parece que ele é negócio do Sonic. Não sei se vocês vão lembrar. E o Sonic tinha um campo de força. Ele pegava, né? E aí não morria em algumas situações. Só pode ser, né? Então, peraí que eu quero. Eu quero subir aqui porque eu não posso perder. Os novelos que tem aqui em cima, né? Bem, aqui acho que é só aqui mesmo, tinha outro lugar pra ir. Ah, perdi o novelo ali. Ah não, o cara apareceu. Foi só um carinha que voltou. Tem uma abelha aqui. Acho que só faz... Opa!
Eu ia falar que só fazer a parte do cenário ia me lascar, né? Agora, não, agora eu tô vacinado, não vou morrer. Gente, eu morri no tutorial. Isso é lamentável. E agora aqui? O que é isso aqui? Ai, meu garoto. Eu fico até emocionado quando eu faço essas coisas. Aí. Vamos no sapato aqui agora. Vamos subir. Tem que subir. Tem que subir. Não tem outro caminho. Vambora aqui. Ó. Ah, peraí. Aqui tem que... Aqui tem que usar a habilidade aqui, ó. Ah, não! Não! Pode, filho. Eu, hein? Cadê o outro? Tem outro aqui. Peguei umas chaves aí muito loucas. Ah, pra abrir. Viu? Já estou bem próximo aí. Vamos ver. Tem alguma coisa ali em cima, né? Tem nada, tem. Esse negócio vai virar, não é não? Eu não posso cair na água. Eu consegui cair na água. 400. Beleza. Joguei bem? Não, não me importa. Que problema? Nossa. É a curtição. Ah, pera aí, ó. Vamos continuar. Então tá aí, galera. Terminei o tutorial do jogo, tá? É, no próximo vídeo, vamos aí fazer a primeira fase aqui de Bubs no canal Nerd 4.0. Valeu, muito obrigado a todos que assistiram, a todos que foram assistir. Compartilha, deixa um like maroto, bacana aí no vídeo. E se inscreva no canal Nerd 4.0, me dá essa moral para o canal crescer, para eu ficar feliz, para você ficar feliz e para todo mundo ficar feliz. Porque se o Nerd 4.0 crescer, vai ser uma coisa assim excepcional na história do Brasil e do mundo. Então valeu, um abraço, tchau!